Fala Ark, tudo 100% com você? No conteúdo de hoje nós vamos falar sobre os 5 prós do OCP, o Open Closed Principle do Solid. Bacana? Então, bora pro conteúdo! Ark, então, falando agora sobre os cinco prós do Solid. O primeiro dele é a extensibilidade. O que nós queremos dizer com isso, né? A extensibilidade quer dizer que a gente pode, por exemplo, colocar uma funcionalidade nova sem alterar o restante do meu código. Então a minha aplicação fica extensível. Eu consigo colocar novas features né, que utilizam coisas comuns, né? Reaproveitam, reutilizam códigos já implementados, tá? Então a gente consegue literalmente é, compor o nosso sistema e colocando novas coisas no nosso sistema ou tirando. Talvez tenha uma funcionalidade que eu não queira mais, eu desativo ela e construo uma outra, uma versão 2, por exemplo, daquela classe, né? E passo a utilizar ela como regra de negócio. Desativo uma e coloco a outra. Ou então deixo as duas, só que eu passo a usar só a nova. Se tiver algum problema, eu volto a usar a antiga. Então ele dá uma flexibilidade muito grande, tanto para colocar novas classes, como também para poder alterar. As classes já existentes. O próximo ponto pro é a reutilização, porque, evidentemente, com o OCP, nós temos, somos forçados a reutilizar, a herdar ou a implementar uma interface, né, ou herdar uma classe, uma classe abstrata. Na herança da classe abstrata é mais evidente ainda o reuso, porque eu já tenho um código implementado, um código core implementado, que é utilizado né, posteriormente pelas classes que herdam. Desse pai, dessa classe abstrata, bacana? No caso da interface, eu já não tenho tanto reuso de código, mas eu tenho um reuso da estrutura. O próximo grande ponto positivo que nós temos é a testabilidade, que ela é aprimorada e muito aprimorada. Por que, que é aprimorada? Porque, como eu tenho tudo em classes separadas, apartadas, eu consigo fazer testes individualizados para cada classe. Beleza? Então, cada classe que herda da minha abstração ou da minha interface, eu consigo fazer testes específicos para ela, de forma que eu consigo garantir que as outras classes também continuam funcionando. Então, uma funcionalidade nova que entra, eu faço testes específicos para ela. O quarto ponto positivo é a manutenabilidade, que também é elevada, tá? A gente tem uma melhor manutenabilidade do nosso código. Uma vez que tudo está separadinho e que eu tenho minha classe core isolada, se eu tiver uma alteração em qualquer uma dessas classes que compõem o meu sistema, né, que usam a minha classe core, uma não deve impactar a outra, elas são totalmente isoladas. Elas devem ser coesas, né, ter uma alta coesão. Cada uma dessas classes, elas não devem ter dependências das outras, né, irmãs delas, e isso vai fazer com que, se nós alteremos uma única classe, uma dessas classes filhas, nós não impactamos na outra. Então, isso melhora consideravelmente a qualidade do nosso código, no tocante à evolução da nossa aplicação, ou até mesmo na inclusão de novas funcionalidades, ou na alteração de alguma funcionalidade, ou ainda na remoção de uma funcionalidade da nossa aplicação. Tá bom? E o nosso quinto e último ponto positivo é a redução de riscos de erros. Por que, que a gente reduz o risco de erros? Porque uma vez que eu tenho encapsulado lá na minha classe core, na minha classe principal abstrata, as funcionalidades que são comuns, eu praticamente nunca vou precisar mexer nela. Eu vou mexer aonde? Nas classes filhas. Então, a tendência é que se eu for ter algum tipo de problema, algum tipo de erro, que eu vou ter somente nas classes filhas. Um exemplo é que se eu alterar, por exemplo, essa classe aqui, a classe de pagamento com. É, PayPal, tá? Eu não vou impactar em nada na classe cartão de crédito, porque eu não terei nenhuma linha de código lá. E se eu também não alterei nada aqui na minha interface, as chances de ter algum tipo de problema nas outras partes do sistema são praticamente zero, tá? Porque, de novo, eu alterei só aqui, e se for uma funcionalidade nova, então né eu só tenho impacto naquela funcionalidade nova. É só ela que eu preciso me atentar com uma lupa ali né me atentar nos mínimos detalhes tá bom e aqui se esse conteúdo fez sentido para você não esquece de deixar um like pra gente porque isso ajuda demais a nós entendermos que esse tipo de conteúdo faz sentido para você bacana aqui então eu vou ficando por aqui um super abraço até a próxima